Pues muy buenas tardes, muy bienvenidos a la mesa 18 sobre el anarquismo, la revolución y la violencia política, o en portugués, anarquismo, revolución y violencia política. Tenemos aquí a los tres comunicantes, a André Pina de la Universidad de Porto, a Isaac Martín Nieto de la Universidad de Salamanca y a Ana Campos del Centro de Investigación y Estudios Sociológicos o de Sociología de la ISCTE en Lisboa. Y entonces vamos a empezar primero con André y su ponencia sobre a Federação Maximalista Portuguesa e a Questão da Violência Política en los años 1919-1920. ¿Posso pôr o PowerPoint? ¿Tienes computador? Sí, anda. Sí, es más fácil. Conseguir organizar. Yo creo que he tocado todos los botones. No sé si lo he cambiado o algo así. Vale, luego vale. Lo vamos a ver. No sé si lo he estropeado, no sé. Vale, luego vemos. Empezamos con André. Obrigado. Portanto, nesta comunicação vou percorrer alguns dados sobre os vínculos entre os movimentos subversivos, maximalistas e a repressão policial. Mais concretamente, vou debater a relação entre as origens da Federação Maximalista Portuguesa e das polícias políticas. Vou relatar, portanto, a violência política quer na perspectiva do Estado, quer dos movimentos subversivos de esquerda. Ou seja, nesta apresentação vou abordar duas formas de violência, isto é, a violência política legítima, levada a cargo pelo Estado, que detentor do monopólio da violência física e simbólica, e, por outro lado, a violência ilegítima ou terrorista, que é levada a cabo por movimentos políticos que atuam contra o Estado e o sistema de estratificação social dominante. Portanto, desde logo, para discutir este tema, vou recuar até o ano de 1917, o ano da Revolução Russa, e, tal como em toda a Europa, a Revolução Russa teve uma grande adesão em Portugal, entre todas as tendências de esquerda, nomeadamente entre anarquistas e sindicalistas revolucionários. O principal defensor da Revolução Russa em Portugal foi Manuel Ribeiro, que era um sindicalista revolucionário, inspirado pela conversão ao bolchevismo do Pierre Monnat, do sindicalista francês. Mas o mesmo também acontece com muitos anarquistas comunistas, que rejeitam a ideia da autossuficiência do sindicalismo e acham necessário criar uma organização política para chegar à revolução. Posteriormente, em 19, Manuel Ribeiro, junto com sindicalistas e anarquistas, fundam uma organização, que é a Federação Maximista Portuguesa, que já referi, que é a primeira organização política que defendeu a Revolução Russa e a aplicação do método bolchevista de revolução em Portugal. A Revolução Russa para a esquerda portuguesa abalou completamente os antigos preceitos sindicalistas revolucionários, nomeadamente o mito da grande greve geral revolucionária, que queria pôr fim ao capitalismo, e neste contexto surgiu em Portugal uma tendência em defesa da luta armada, inspirada na Revolução de Outubro. É, portanto, neste contexto que o movimento operário organiza uma grande greve em 18 de novembro de 1918, que, devido à gripe espanhola, ou influenza, e ao armistício, ao fim da Primeira Guerra Mundial, não teve a adesão que era esperada. O fracasso desta greve levou a que os seus organizadores, muitos deles que eram fundadores da Federação, que seriam depois no futuro fundadores da Federação Maximalista Portuguesa, reconhecessem a insuficiência do método sindicalista revolucionário e a necessidade de estudar o método e o modelo de revolução dos bolcheviques russos. É, portanto, depois, logo em abril de 1919, que é fundado primeiro o Soviet Propaganda Social, que acabaria depois para mudar de nome para a Federação Maximalista Portuguesa. Do outro lado, em 17, também surgem as polícias políticas em Portugal. Enquanto muitos operários caminhavam no sentido da adoção das teorias da Revolução Russa, o Estado português caminhou no sentido oposto, criando a primeira polícia política, no sentido de reprimir uma possível revolução bolchevique em Portugal. A intenção de criar a polícia política já vinha de meados de 1917, ainda no governo de Afonso Costa,
sendo defendido por um senador, Alberto de Oliveira, e por, na sua perspectiva, ser importante resolver a questão dos elementos radicais do movimento operário e para prevenir qualquer convulsão social e política em Portugal. No entanto, a criação da polícia só iria ser posta em prática logo após o golpe de Estado de Celso Pais, em dezembro de 1917, criando a polícia preventiva, e que depois, em março de 1918, esta polícia passou a ser autónoma face à polícia de investigação. As competências desta polícia passavam pela vigilância e prevenção de crimes políticos e sociais, a investigação desses crimes, a vigilância e detenção de indivíduos suspeitos. Portanto, o objetivo deste decreto nacional da polícia política era centralizar todo o aparelho repressivo do Estado numa só polícia. Logo depois, com a morte de Celso Pais e o fim deste regime, que foi em dezembro de 1918, e depois com a eleição do 20º Governo da Primeira República, já em janeiro de 1919, no que toca às posições políticas, nada mudou relativamente ao antigo regime, que era uma ditadura conservadora de direita, bastante apoiada pelos monárquicos e todas as facções conservadoras portuguesas. Com a transição de novo para a antiga governo republicano, nada mudou. As competências da polícia mantiveram-se as mesmas. A única mudança foi o nome, que em abril de 19 passou para a Polícia de Segurança do Estado. E logo após a fundação desta polícia, a APSE, o governo declara publicamente no jornal que toda a propaganda bolchevista em Portugal seria apreendida e proibida no país. Uma semana depois de ter sido criada esta polícia, como já referi, foi fundada a Federação Maximalista Portuguesa. E logo no 1º de maio, a PSE, esta polícia, atuou pela primeira vez ao ter maximalistas na primeira ação de campanha da Federação Maximalista. Portanto, há uma convergência entre a primeira ação desta polícia e dos maximalistas. Além da questão da polícia e dos maximalistas, entre o movimento operário e o Estado, também há uma perspectiva interessante, que é sobre a imprensa, a periódica deste período. Muito bem brevemente, devo referir que em Portugal a imprensa, a questão do bolchevismo teve um grande impacto. Quase diariamente, qualquer diário nacional se encontra um artigo ou nota sobre o bolchevismo, que descrevem a Revolução Russa como uma desordem completa, de um Estado sem leis, em que todos os crimes eram permissíveis. Um exemplo disto são essas imagens da Ilustração Portuguesa, em que publica várias imagens sobre a tragédia que é o bolchevismo na Rússia. Portanto, é portanto neste contexto que logo em junho de 1919 ocorre o primeiro atentado levado a cabo por um militante da Federação Maximalista. Segundo o jornal O Século, enquanto Alfredo da Silva, que era um grande industrial de Lisboa, da CUF, passava de carro na Avenida Wilson, que é a atual Avenida Dom Carlos I, em Lisboa, um sindicalista terá tirado uma dinamite e disparado uma rajada de tiros contra o automóvel deste industrial. No momento do incidente, Arsénio José Filipe, que é o senhor que está nesta fotografia, é detido por um grupo de marinheiros que se encontrava no local, enquanto empunhava um revólver. O autor do atentado tratava-se de um dos membros fundadores da Federação Maximalista e era também sindicalista e pintor da Construção Civil de Lisboa. Em reação a este incidente, através da Associação Comercial de Lisboa, a burguesia de Lisboa aprovou uma moção em que apelavam ao governo para pôr fim à propaganda do bolchevismo em Portugal, argumentando ainda que o bolchevismo promovia a violência, o roubo e o assassinato. E é a partir deste momento, no verão de 19, que a polícia política das polícias lançou uma campanha para reprimir o bolchevismo em todo o país. Desde logo, o jornal dos maximalistas, a bandeira vermelha, foi proibido. E ainda neste mês, um agente da polícia, Custódio das Dores, percorreu todo o país para fechar qualquer núcleo maximalista em todo o país, em Viana, Braga, Porto e Coimbra. Nesta campanha são também detidos vários elementos que estavam ligados, por exemplo, o núcleo de Coimbra e de Viana do Castelo, que estão ligados ao núcleo de Lisboa. Portanto, de agosto de 19 até ao final deste ano, a tensão de maximalistas é algo recorrente. Mesmo maximalistas que não tinham qualquer ligação a qualquer atentado. É neste clima de repressão que sai o primeiro jornal da Federação Maximalista,
que acabaria por ser apreendido. O jornal sai no 5 de outubro, que é a data da instauração da República, e foi escolhido pelos maximalistas como uma provocação aos republicanos para demonstrar que as promessas republicanas não se tinham concretizado, visto que a censura ainda era um facto deste regime, tal como tinha sido na monarquia. No entanto, após as apreensões, alguns maximalistas conseguiam publicar o jornal regularmente, após negociações com o Governo Civil de Lisboa. No entanto, os exemplares eram sempre apreendidos, todos os meses, milhares e milhares de exemplares são apreendidos dos maximalistas. Passando agora já para o ano de 1920, no 24º Governo Republicano, que é liderado por António Maria Batista, no dia 11 de maio, é criado um novo tribunal, que é dedicado unicamente aos crimes políticos e sociais, que era o Tribunal de Defesa Social, que depois passa a chamar Tribunal Especial de Delitos Sociais. As penas deste tribunal podiam ir entre 18 meses a 10 anos de deportação. E, portanto, com a criação de mais um organismo para combater organizações operárias, anarquistas e comunistas vão aumentar os conflitos entre o Estado e as tendências mais radicais da esquerda portuguesa vão organizar-se para combater a nova polícia e os tribunais. E é a partir de junho de 1920 que se dá início a uma nova série de assassinatos a membros deste tribunal, o Tribunal de Defesa Social, e também a agentes da polícia política. Uma situação que irá perdurar pelo menos até 1925. É neste momento que alguns maximalistas optaram por responder às ações, pegando em armas e dinamites. O episódio que teve maior atenção mediática foi o assassinato do juiz Pedro de Matos, que foi baleado enquanto que caminhava nas ruas de Lisboa e foi levado a cabo por pelo menos dois maximalistas. Um deles é o Diogo Homenio Júnior, que está nesta imagem, e o outro é o Sebastião Graça. Dois maximalistas. Os outros não tenho certeza se eram ou não maximalistas, é possível que fossem, ou pelo menos eram militantes da CGT, ou da Juventude Sindicalista, da secção de Constituição Civil. Estas tentativas de assassinato, na visão dos militantes de esquerda, eram mais do que uma retaliação pela detenção de militantes do movimento operário. Os atentados eram como um aviso, uma forma para dissuadir os juízes e a polícia para não perseguirem elementos radicais do movimento operário. Portanto, para ficarem a saber que, caso prendessem um operário, iriam sofrer as consequências, morrendo ou sendo baleados. No entanto, esta nova ação direta pela violência não teve assim grande efeito, na perspectiva da polícia, porque a polícia logo a seguir detém militantes na sede da Juventude Sindicalista em Lisboa, da CGT também, mas também outros maximalistas que nada tinham a ver com isto, militantes, até militantes do Partido Socialista, que era um partido reformista. Isto serviu, de certa forma, de pretexto para prender toda a esquerda em Portugal a partir destes anos. Já eram bastante reprimidos, mas tornou-se ainda mais forte a repressão a partir deste momento. Os atentados foram, portanto, usados como uma forma de reprimir toda a esquerda, independentemente de ter qualquer relação com movimentos terroristas. Agora, só para terminar, só referir a alguns dados preliminares sobre os anos seguintes. Portanto, alguns episódios de violência que referi ao longo desta apresentação foram como que um prelúdio para o que está para acontecer no futuro. A partir de 21-22, a violência política vai se tornar um facto constante da política portuguesa, culminando em centenas de atentados bombistas por parte da Legião Vermelha e uma série de tentativas de golpe de Estado organizadas pelas direitas conservadoras até à queda da República em 26. Em 22 surge este grupo, a Legião Vermelha, que reivindica o seu primeiro atentado em 1922. Segundo os dados que já consegui recolher até agora, estaria mais próxima dos círculos de militância comunistas do que anarquistas, e entre os seus alvos há também episódios em que vários operários são assassinados só por colaborarem com a polícia, mas também patrões que não respeitavam as reivindicações operárias, e assim como uma série de assaltos a bancos. Por outro lado, no que toca às polícias políticas, só para terminar, a polícia vai crescer ainda mais, a polícia política em Portugal, vai receber muito mais dinheiro do governo, mais recursos humanos e maior apoio político, sendo que os métodos de repressão política aperfeiçoados pela PSE no combate ao comunismo nos últimos anos da Primeira República tiveram uma continuidade com as novas polícias políticas que vão surgir nos anos seguintes até à fundação do Estado Novo.
Obrigado. Fico por aqui. Muchísimas gracias. Estamos muy bien en el tiempo, entonces un segundito, nada más el micrófono. Sí. Estamos muy bien en el tiempo, entonces sin más paso la palabra a Isaac Martín Nieto de la Universidad de Salamanca con una comunicación que se llama El veneno libertario, los anarquistas y la violencia política en la retaguardia republicana durante la Guerra Civil Española. Pues muchas gracias. Como es de justicia, lo suyo es que empiece agradeciendo a los organizadores la oportunidad de venir aquí a Barcelona, una ciudad que me encanta, pero hoy quizá un poco menos, porque casi me derrito viniendo hacia aquí, pero aún así me la sigo queriendo mucho. Y también tengo que empezar pidiendo disculpas a los organizadores y al resto de los participantes por no haber podido venir antes. He estado corrigiendo exámenes de la EBAU y eso ha sido la Tercera Guerra Mundial, de modo que no he podido venir antes. Me habría encantado y me da mucha pena habérmelo perdido, pero valga esta disculpa como excusa. También, antes de entrar en el cuerpo del texto, a mí me gustaría hacer un par de advertencias preliminares. La primera es que, en realidad, este texto o esta comunicación forma parte de mi tesis doctoral, que la leí hace relativamente poco, 3 años, y lo voy a dejar ahí, porque es importante tener en cuenta este punto, aunque solamente hablaré de él al final, porque en el fondo esta comunicación podría haber sido el doble de larga, el doble de compleja, y aquí solamente se recoge, digamos, una cara de la moneda. La otra cara de la moneda la comentaré, si me da tiempo, al final de la comunicación. Porque aquí me quería centrar en una cara de esa moneda, en un asunto. Un asunto que, y esta es la segunda advertencia preliminar que quería hacer, y es que un asunto que muchos otros historiadores han abordado en el pasado. Entonces, que creo que es de justicia reconocer que aquí yo no vengo a plantear ninguna novedad absoluta ni nada por el estilo, sino que lo que vengo es a seguir el camino o el surco ya formado por otros que me han precedido en el tiempo, historiadores como Ian Gibson, Alberto Reis Tapia, Paul Preston, Julián Casanova, Fernando del Rey y muchos más. Ah, y por cierto, otro paréntesis, antes de continuar, voy a malgastar mi tiempo en tonterías. ¿Me podríais haber avisado que ibais a grabarme y me ibais a recoger? ¿Me habría puesto más guapo? Bien, mi texto habla sobre la violencia revolucionaria en la retaguardia republicana durante la Guerra Civil, pero con un propósito muy concreto, y es analizar si realmente los anarquistas fueron los responsables principales de toda esa violencia. Porque en conjunto, en la bibliografía, a veces no se dice directamente, a veces se dice de forma indirecta o a veces se sugiere que detrás de todo el caos, detrás de la violencia, de los asesinatos, de las ejecuciones, de las incautaciones, de las colectivizaciones, siempre estaban los anarquistas. De lo que se trata, por tanto, es de plantear si eso fue verdad o no a través de un caso de estudio. Sobre la violencia revolucionaria, de forma muy resumida, creo que existen 2 interpretaciones fundamentales. La primera es la más antigua, la primera, que se formó en los años 80, cuando empezó a analizarse la violencia que tuvo lugar en la zona republicana como reflejo de la que tuvo lugar en la zona franquista,
defiende que esa violencia revolucionaria fue esencialmente defensiva. Cosa de incontrolados, delincuentes y siempre, por ahí, también anarquistas. Y que además esta violencia fue espontánea. No estuvo organizada, no conoció coordinación, siquiera tuvo racionalidad. Por contra, a partir ya incluso en los mismos años 80, pero sobre todo a partir de los 90, a partir de finales de los 90, cuando el asunto de las víctimas de la guerra civil empezó a interesar, surgió una interpretación alternativa que destacaba los rasgos de racionalidad y de organización que era posible detectar en esa violencia revolucionaria. Entonces, y ahí es donde entra mi comunicación. A la luz de estas dos interpretaciones, la pregunta es, ¿realmente la violencia fue así? Porque si fue así, es cierto lo que dicen sobre los anarquistas, que eran los principales responsables de la violencia revolucionaria. Y aquí yo planteo un caso de estudio, que es el de una región relativamente poco explorada desde este punto de vista, que es la de Castilla la Nueva. Una región que no se transformó en comunidad autónoma y que estaba formada o está formada por las provincias de Madrid, Guadalajara, Toledo, Cuenca y Ciudad Real. Es decir, el centro de la península de la meseta sur y el centro de la zona republicana en el verano de 1936, que fue cuando comenzó la Guerra Civil Española. Empiezo el texto, después de poner de manifiesto la existencia de estas dos interpretaciones, analizando cómo fue esta violencia revolucionaria, a través de la principal de sus manifestaciones, a través del principal de sus resultados, que fueron las víctimas mortales. En un estudio basado esencialmente en la causa general, intento distribuir las víctimas de esa violencia revolucionaria tanto en el espacio como en el tiempo. ¿Cuándo y dónde se mató más? Desde luego, por supuesto, la violencia revolucionaria tiene otros perfiles y tiene otras aristas, se puede analizar desde otros puntos de vista, pero como podréis comprobar enseguida, este es el perfil, la óptica que más me interesa a mí en este caso. A continuación, lo que hago es cambiar la óptica y analizar quiénes fueron los responsables de esa violencia. Y debido a cómo estaban distribuidas las víctimas en el tiempo, sobre todo, pero también a cómo estaban distribuidas las víctimas mortales en el espacio, queda claro que los principales responsables de la violencia política en la retaguardia republicana durante la Guerra Civil fueron los comités revolucionarios y las columnas milicianas, sobre todo los primeros. Comités y milicias, recalco lo que he dicho anteriormente, no es nada nuevo, ya lo han dicho otros historiadores, lo han dicho politólogos, sociólogos, antropólogos. Todos han remarcado, todos aquellos que se han acercado al fenómeno de las guerras civiles y de la violencia política en las guerras civiles, siempre han acabado remarcando esto. La violencia nunca viene solo de fuera, sino que siempre necesita gente de dentro. Las milicias no pueden saber a quién matar si los comités no les informan, que son los que tienen el conocimiento de los perfiles sociales y políticos. En estos comités y milicias, para resolver la incógnita que me planteo, lo que hago es discernir hasta dónde llegaba el poder de los anarquistas. Es decir, los anarquistas, si los comités y las milicias eran los principales responsables de la violencia política, ¿eran todos anarquistas? ¿Todos los miembros de esos comités y milicias eran anarquistas? ¿La mayor parte de los comités y las milicias estaban dirigidas por anarquistas? Resulta que el análisis demuestra que no. Su poder, al menos en esta región, su poder en estos comités y estas milicias es muy limitado.
por razones que no vienen al caso, pero es muy limitado. A continuación, establecida esta premisa, a continuación analizo qué relación hay entre la geografía de la violencia, donde se mató más, y la geografía del poder libertario. Es decir, ¿la gente moría más donde había anarquistas? ¿Realmente es posible establecer una conexión entre el poder libertario y las víctimas de la violencia? Eso es lo que hago en cuarto lugar, y ese análisis me lleva directamente a las conclusiones. Conclusiones que son dobles. Por un lado, queda claro que los anarquistas no fueron, al menos en esta región, en estas provincias, los principales responsables de esas víctimas mortales. Como decía el título del libro de Jacinto Torío, que fue uno de los más importantes anarquistas de Barcelona, los anarquistas no eran tan malos. Se pueden establecer cuatro conclusiones respecto a esta gran tesis. Primero, la que ya he apuntado, no hay relación entre aquellos lugares donde murió más gente y aquellos lugares donde mandaban los anarquistas. Además, segunda conclusión, allí donde sí es posible establecer esa relación, los anarquistas no eran los que mandaban en solitario. Junto a ellos, en los comités, en las milicias, había socialistas, comunistas, incluso republicanos. Además, en aquellos lugares en los que los anarquistas tenían el poder, ejercían el poder a través de comités y milicias, no es posible detectar una violencia extraordinaria que realmente les dibuje como sanguinarios asesinos obreros. Ahora bien, en cuarto lugar, hay que decir que sí, que efectivamente tampoco hay que ir al otro extremo. Los anarquistas, allá donde pudieron y allá donde tuvieron el poder, como por ejemplo en esta región, en las ciudades de Madrid y Cuenca, mataron a mansalva. El otro grupo de conclusiones está relacionado con esa interpretación que decía que la violencia revolucionaria era defensiva, que era incontrolada, que era espontánea. Poniendo la lupa en esos comités y esas milicias, en su geografía, en su comportamiento a lo largo, sobre todo del verano del 36, queda claro que no fue defensiva, porque la violencia se desarrolló con total impunidad y con toda la intensidad en lugares en los que no había habido sublevación militar. Un paralelismo que se puede establecer con la otra zona, en la que los militares franquistas asesinaron sin piedad también en aquellos lugares en los que no había habido ninguna movilización contra el golpe militar. En segundo lugar, que no fue una violencia incontrolada, porque fueron los comités y las milicias. Es perfectamente identificable la agencia de esa violencia. Y esos comités y milicias no estaban formados por delincuentes, parias o marginados. Eran los líderes y los militantes de partidos y sindicatos. Y desde luego, tampoco fue espontánea. 6 meses matando no tiene nada de espontánea, de espontáneo, por no hablar de los rastros de coordinación, los indicios que el estudio de esa geografía y de esa cronología permiten identificar como rastros de coordinación entre diferentes poderes revolucionarios. Y no sé cómo voy de tiempo. Sí, vamos bien. Bueno, así pues que al menos 5 minutos podemos. Solamente un minuto. Sí, sí, sí. Era recogiendo aquello que decía al principio, relacionado con que en realidad esta idea tiene otra cara de la moneda. Y la otra cara de la moneda es precisamente que los anarquistas, el hecho de que los anarquistas no asesinaran, o al menos que no pudieran asesinar, o que no fueran los principales responsables de la violencia revolucionaria en estas provincias,
les colocó en una situación idónea para no convertirse en asesinos, sino para convertirse en protectores. Los anarquistas en estas provincias de la zona republicana movilizaron y protegieron a campesinos, pequeños propietarios, medianos propietarios, arrendatarios y aparceros, de la violencia que estaba ejerciendo sobre ellos el bloque marxista, los socialistas y los comunistas, que eran los que tenían el poder, los que ejercían la hegemonía sobre el enjambre de poderes revolucionarios que surgió en la retaguardia republicana en su conjunto, pero concretamente en estas provincias, justo después de la neutralización de la rebelión militar en esta zona de España. Bueno, es un asunto que en realidad es otra cosa, pero en realidad esto último no se entiende sin el hecho de que los anarquistas no fueron los principales asesinos. Aquí se dio una situación parecida a lo que ocurrió en otras regiones, solo que con los papeles invertidos. Todos aquellos que manejan la literatura historiográfica sobre la Guerra Civil saben que los anarquistas provocaron matanzas en Aragón, País Valenciano, en aquellos lugares donde sí que tenían la hegemonía. Y que allí fueron los comunistas los que protegieron a esos sectores sociales de la violencia revolucionaria. De modo que este caso es importante porque complejiza mucho el conocimiento de lo que ocurrió durante la Guerra Civil en la retaguardia republicana, que tiene unas consecuencias para el final de la guerra, para cómo terminó la guerra, para qué control tenían el gobierno republicano sobre los recursos agrarios, si la mayor parte de esos recursos agrarios estaban en manos de campesinos que habían sido protegidos por izquierdistas, pero que en realidad eran derechistas y resistían las políticas del Estado republicano. Pero bueno, eso ya es harina de otro costal. Muchas gracias. Muy bien, entonces ahora pasamos a la comunicación de Ana Campos, do trabalho às armas, anarquistas portugueses na Guerra Civil de España. E adelante. Trocamos. Exactamente. Antes de mais, cumprimentar toda a gente e agradecer à organização. Esta apresentação parte da minha investigação de doutoramento, na qual estou a tentar estudar e identificar os anarquistas portugueses que entraram na Guerra Civil de Espanha, tendo aqui como estudo de caso dois homens, Manuel António Boto, um caso muito conhecido nos estudos do anarquismo em Portugal, e Elaldo Tarouca, sobre o qual ainda muito pouco se sabe. Eu escolhi estes dois casos, por um lado, por serem casos muito distintos, porque são pessoas com percursos muito diferentes e mesmo do ponto de vista pessoal, mas que o percurso se cruzou constantemente, quer em Portugal, em Arros Vedros, no Barreiro, quer em Espanha, antes, durante e após a guerra. Estes dois homens vêm da Península de Setúbal, de Arros Vedros, concretamente. Foi uma zona, durante a primeira metade do século XX, muito marcada por carências básicas, por uma elevada taxa de analfabetismo e, por outro lado, foi uma zona com um elevado desenvolvimento industrial, muito acelerado, principalmente a partir da construção do Porto de Setúbal na década de 30. E disto resultou o rápido desenvolvimento urbano das áreas circundantes, nomeadamente da margem sul, na qual se integra Arros Vedros, que é uma vila que se entre os municípios da Moita e do Barreiro,
cuja economia era muito centrada nas indústrias ferroviária e corticeira. Tendo mencionado Boto nas suas memórias, as oficinas gerais dos caminhos de ferro de sul e sueste, no Barreiro, e 8 ou 9 fábricas de cortiça só em Arcos Vedros. Nestas dinâmicas pesou ainda a migração de um elevado número de trabalhadores, principalmente a partir do Algarve. Um fluxo já era recorrente, mas intensificou-se a partir da década de 30 devido a uma crise de trabalho à escala nacional, o que significou, principalmente a partir da região de Silves, a transferência de um elevado número de fábricas e dos seus operários para a zona da margem sul, incentivada pela facilidade de abastecimento que a linha ferroviária significava para estas fábricas. E, por outro lado, a influência político-ideológica que Setúbal representava para as zonas circundantes, uma vez que, a partir da década de 20 e 30, o comunismo começa a disputar a influência maioritária junto do movimento operário português, mas nesta década ainda era o anarquismo e o anarco-sindicalismo a ideologia dominante. Isto, aliado a uma muito forte tradição associativa e sindicalista, fez com que na imprensa e na literatura da época esta região passasse a ser conhecida como a Barcelona portuguesa. Tendo estas dinâmicas embatido na ditadura militar de 26 a 33 e depois com o Estado Novo de 33 a 74, naturalmente aumentou o número de ações de mobilização, de protesto e de luta, às quais a resposta era, invariavelmente, a repressão violenta. E disso são exemplos a greve geral de 1931, com início em Setúbal, mas que se espalhou para o resto do país, e principalmente o movimento do 18 de janeiro de 1934, iniciado na Marinha Grande, mas que também teve propagação à escala nacional e que no Barreiro foi protagonizada por Manuel António Boto. A resposta a este movimento, tanto da parte da Guarda Nacional Republicana como da Polícia de Vigilância e Defesa do Estado, foi de repressão violenta, tendo sido Boto preso no Forte da Trafaria, passo a citar, na companhia de mais 14 companheiros, e também de outros 2 algarvios que também trabalhavam no setor corticeiro no Barreiro, Abílio Gonçalves e João Montes, enviados para o campo de concentração do Tarrafal e para Angra do Heroísmo, respectivamente. Os homens que eu aqui vou falar são então Manuel António Boto e Elaudo Tarouca. Boto nasceu em 1907, em Silves, onde viveu até 1918, ano em que se mudou com a sua família para Arcos Vedros. Começou a trabalhar no setor corticeiro com o seu pai, onde começou a ter muito contacto com o anarquismo e com o anarco-sindicalismo, e ainda muito novo passou a trabalhar na Companhia Ferroviária de Sul e Sueste, onde começou a trabalhar como um mecânico. E inscreveu-se no Sindicato dos Trabalhadores Ferroviários, associado à CGT Portuguesa, que no país era dominada pela vertente anarquista. Paralelamente, manteve-se muito perto sempre da Federação Anarquista Ibérica e da CNT, o que levou um dos maiores especialistas portugueses no anarquismo, João Freire, a considerá-lo um dos casos mais complexos e mais interessantes nestas dinâmicas. Por outro lado, sobre Elaudo Tarouca, muito pouco se sabe, além dos relatos, precisamente, de Manuel Boto e de Manuel Firmo. E também o especialista César Oliveira apresenta no seu livro Salazar e a Guerra de Espanha a identificação de um Elaudo Tarouca de Almeida, que acreditamos que se trata da mesma pessoa. Este homem começou a trabalhar muito cedo como transportador de cortiça numa carroça e depois num dos primeiros caminhões de Arcos Vedros, e tudo indica que fosse alguns anos mais novo do que Boto. Uma vez que o caminho destes homens se cruzou tantas vezes, eu adotei sempre uma perspectiva comparada nesta apresentação. Sobre a passagem da fronteira, enquanto que Boto ia muito frequentemente à Espanha com o pretexto de visitar a sua família em Silves para explicar as ausências em Arcos Vedros, a fuga que aqui nos preocupa aconteceu entre o fim de maio e início de junho de 1936, devido precisamente ao seu envolvimento no movimento do 18 de janeiro e no caso do vapor Évora, que foi uma tentativa de um resgate de um colega por parte de vários trabalhadores dos caminhos de ferro de sul e sueste,
enquanto este era arbitrariamente preso pela Polícia de Vigilância e Defesa do Estado, e que levou o Boto, juntamente com Manuel Firmo e Manuel Ferro, a ter que passar a fronteira para a Espanha. Segundo o próprio, e passo a citar, naquele momento uma determinação se me impunha não ser apanhado pela PIDE. Portanto, a minha única saída era passar a fronteira e pôr-me a salvo sob a solidariedade da Frente Popular Espanhola. Esta passagem terá sido possibilitada principalmente por um tio Lázaro, um anarquista de Reguengos de Monsaraz, que viria, em consequência disto, a ser morto pelos agentes da PVDE. E, por outro lado, a passagem de Elaudo Tarouca comporta também a violência policial, mas também uma componente de violência de classe. Uma vez que, tendo em conta a sua idade, os relatos apontam para que fosse ainda bastante novo, e a sua composição familiar, uma vez que dele dependiam a mãe e vários irmãos, a dependência da manutenção de um trabalho por parte deste homem era muito, muito elevada, e, aliado a isto, terá sido intimidado física e moralmente pelo seu patrão e pelo capataz para aderir à Legião Portuguesa. Segundo o seu relato, quando esta intimação atingiu a sua mãe, Tarouca disparou contra o patrão e, passo a citar, não sei se uma, duas ou três vezes contra ele, que caiu no chão. Assim, esta fuga deu-se inicialmente de comboio e depois a pé. Elaudo Tarouca passou a fronteira sem saber exatamente onde, através de trilhos de mato e campos agrícolas privados. Mas o que é certo é que nem a polícia portuguesa nem a espanhola conseguiram apanhá-lo. Sobre a integração em Espanha na participação da guerra. Logo nos primeiros dias da guerra, Manuel Boto alistou-se no 27º Batalhão de Aço, no 5º Regimento das Milícias Populares, movido pela dureza dos primeiros combates a que assistiu em Jaén. E relativamente pouco tempo depois foi encaminhado para o Serviço de Informação Militar, sob o qual, com a personagem de um suposto viajante argentino chamado Manuel Arazagoitia de Goiânia, passou a desempenhar missões infiltradas nas frentes franquistas, entregando à República informações e opositores. Ambos encontraram-se várias vezes durante a guerra. E, embora não se saiba ao certo quando é que Tarouca se envolveu no lado republicano da guerra, foi num destes encontros, em Madrid, que Tarouca, agora sob o pseudónimo de Domingos Teixeira Cantante, pediu ajuda a Boto para que este facilitasse o seu contacto com o 5º Regimento, de forma a obter o brevet e poder tornar-se aviador da Força Aérea Republicana, função que veio a desempenhar com bastante distinção. Por outro lado, Boto também integrou organismos não militares, sendo coordenador do Núcleo Cultural Português de Madrid, de influência anarquista. Seria em organizações como esta, principalmente a partir deste núcleo, que muitos portugueses vieram a ganhar uma representação muito direta e interventiva, tanto na CNT como na FAI. Estas participações para portugueses concretizavam a lógica de luta contra o franquismo enquanto uma luta também contra o Estado Novo, uma vez que esta era, por um lado, uma resposta paradoxal à luta contra o perigo vermelho que Salazar aludia enquanto enviava o grupo de voluntários, que de voluntários tinha muito pouco, uma vez que eram aliciados por promessas de uma melhor vida para as suas famílias em Portugal, que é um grupo chamado Viriatus. Por outro lado, estas dinâmicas em Portugal também foram muito inflamadas pelo entusiasmo que a experiência da República Espanhola provocou, nomeadamente com as experiências económicas de nacionalizações e da autogestão dos bens de produção. E, por último, juntava-se uma luta maior, que era o advento do fascismo e do nazismo, dizendo Boto, e passo a citar, sabendo que ali se estava jogando o extermínio de todas as reivindicações sociais conquistadas e que, das quais, sem luta, não renunciariam, fosse lá que preço fosse. Com o fim da guerra e a derrota republicana, Manuel António Boto e Elaudo Tarouca ter-se-ão encontrado outra vez em Madrid, onde é relatada a reação de cada um como algo de muito pessoal. Por um lado, Boto descreve que, e passo a citar,
A tristeza nos invadia a todos. Senti então que, nesse momento, que não é feio um homem chorar, pelo menos quando se chora pelo mesmo que naquele momento todos chorávamos. Por outro lado, Elau de Tarouca estaria, e passo a citar, triste, vencido, nunca convencido e dominado por uma dor terrível, a mais custosa de todas, que é a dor da perda do nosso lar. Manuel António Boto acabaria por ser preso em 1939 pelas tropas franquistas, passando por várias prisões na zona de Alicante, até ter a sua extradição em 1940, tendo passado já em Portugal pela cadeia do Aljube, pelo Forte de Caxias, até ser finalmente enviado para o campo de concentração do Tarrafal, tendo só a liberdade em 1945, ano em que emigrou para o Brasil, só tendo regressado a Portugal já depois do 25 de Abril de 1974, que pôs fim ao Estado Novo. Por outro lado, sobre Elau de Tarouca, não há qualquer registro da sua prisão em Portugal, mas Manuel Firmo, um dos companheiros de Manuel Boto, terá encontrado Tarouca já em 1940 no campo de Argelès-sur-Mer, no sul de França, depois de ter caído numa armadilha diplomática francesa que lhes havia prometido transporte e exílio para a Argélia. Finalmente, Tarouca terá mais tarde integrado a resistência francesa contra as tropas nazis, tendo, segundo Boto afirma, sabido por um amigo comum que tinha, e passo a citar, caído em França, perto de Lyon, em luta contra os invasores nazistas. Obrigada. Muchísimas gracias a Ana y muchísimas gracias a todos los comunicantes. Entonces, como vamos muy bien de tiempo, tenemos tiempo para hacer preguntas, para el debate, y si alguien aquí en el público tiene algunas ideas, os invito a preguntar y vamos a ver cómo se desarrolla eso. Adelante. Una pregunta para Ana y voy a hacerla en portugués. É mais uma curiosidade, porque você falou que o Manuel Antônio Boto foi para o Brasil, e eu gostaria de saber se tem algum registro de algum tipo de militância que ele tenha tido no Brasil durante esse período, que ele vai retornar só... Muito rapidamente, não. O Manuel Antônio Boto vai para São Paulo, e ficou lá bastante tempo, tanto que o relato, ele escreveu um relato em forma de diário da guerra, em que depois passou do manuscrito para a máquina de escrever já no Brasil, e nota-se muito até na escrita a influência por algumas palavras, a forma de escrever, nota-se muito a influência dele. Ele envolveu-se sim em grupos culturais, mas vários, mas assim sem grande militância. Politicamente, não, até porque ele manteve-se sempre anarquista, anarco-sindicalista até à morte, e mesmo depois do regresso, ele tentou manter sim contacto com a CGT, a portuguesa, a partir do Brasil, e pediu algumas reuniões com eles e tudo mais. Mas já depois do 25 de Abril, quando ele volta a Portugal, também não se voltou a envolver com grandes grupos, manteve-se muito mais sim na zona, na área cultural e em organizações com editoriais, uma coisa muito mais literária. É 73, 74, qual é o ano da... Do 25 de Abril, 74. 74? Sim. Então no Brasil ele vive 10 anos de ditadura militar. Exato, sim. Mas... Não há nenhum tipo de perseguição, não sei, algo assim, não? Nos testemunhos dele, como ele se concentra muito na questão da Guerra Civil de Espanha e, principalmente, como isso significou para ele uma luta contra o Estado Novo, não. Mas eu ainda estou no segundo ano de doutoramento, portanto, ainda vou encontrar muita coisa e, se quiser... partilhamos e-mails e se eu encontrar alguma coisa, sim. Vale, pois uma pergunta creo que está muito bem contestada e então podemos seguir com as demais. Para animar um pouco mais,
que tiene que ver con la coordinación que tú, cuando has hablado de la aplicación de la violencia, revolución o de la represión por parte de los comités, milicias, etc. Yo quería entrar un poco en debate con esa idea de la coordinación, por lo menos en algunos sitios, ¿no? Por ejemplo, en el caso catalán está muy clara la curva, ¿no? Porque se fue aquello cuantificada desde los primeros 40, digamos, y desde agosto del 36 decae de forma drástica, digamos, por lo menos la cifra de víctimas mortales. Entonces, ¿tú qué valor le das a esto? Y creo que la tendencia general en España es más o menos esta, ¿no? El verano del 36 es cuando se concentra la mayor oleada, ¿no? En verdad, es verdad que no es una violencia incontrolada en el sentido que tú exponías, pero ¿hasta qué medida el hecho de que esté concentrada de forma tan clara, ¿no?, en un periodo muy corto, no nos dice algo también sobre, en fin, sobre la naturaleza de esta violencia, sobre las diferencias también con la violencia desarrollada en la zona azul, por llamarlo así? Y la otra cuestión, que es más general, era un poco para dar pie a la reflexión, ya que además estamos poca gente aquí, era sobre el impacto de la represión, ¿no? Que era una cuestión que la comunicación de Ana igual ha salido un poco más, pero que yo creo que da en este tema en específico y en esta cronología de años entre guerras hasta final de la guerra civil, podríamos decir, en España, da mucho que hablar, ¿no? Porque el anarquismo es seguramente uno de los actores que, ¿no?, se le concibe mucho a partir de ser un perpetrador de violencia, ¿no?, de ser uno de los agentes, uno de los sujetos de esa violencia que caracteriza normalmente estos años, pero en verdad es sobre todo uno de los principales receptores de represión. Entonces, yo, a ver, tengo mis ideas al respecto, pero quería un poco lanzaros la pregunta, a ver cómo veíais en qué medida la represión influye, ¿no?, y determina las elecciones, las trayectorias de los distintos actores del mundo anarquista, más en general del sindicalismo revolucionario, también un poco ligando con la comunicación de André, en este periodo, y yendo más hasta el final de la cronología, ¿no?, digamos ya el impacto de la represión franquista sobre este mundo, que al final para mí es, en fin, clarísimamente uno de los factores que explica su práctica, no desaparición, pero sí reducción a la mínima expresión en las décadas siguientes y hasta mucho después. Bem, eu posso, falando por Portugal, eleitoralmente, as eleições eram completamente falsas, e os anarquistas demitiam-se muito da questão eleitoral e faziam mesmo questão de não participar nos atos eleitorais, mesmo que falsos. As consequências eu vejo muito em Portugal, tanto de todos os opositores ao Estado Novo, mas particularmente de comunistas e anarquistas, são sem dúvida os receptores de violência, apesar de, claro que sim, também são agentes, claro, mas são principalmente, eu vejo principalmente como receptores de violência a partir do momento, bem, eu não sei como é no caso de Espanha e das regiões autónomas, mas a partir do momento em que nós temos um campo de concentração em Cabo Verde, em que há relatos bastante fidedignos e bastante explícitos da violência exercida e da humilhação exercida, em que se percebe concretamente que o objetivo é a morte lenta. Aliás, era o apelido do campo de concentração, era o campo da morte lenta. Acho que qualquer dúvida de entre a gente, qual pesa mais entre a gente e receptor de violência, fica bastante explícito que lado pesa mais, mas isso só em Portugal.
Bueno, yo muy brevemente, porque lo suyo es centrarse en la idea general, sobre lo que señalas, efectivamente la cronología deja claro que la violencia revolucionaria en la zona republicana desaparece en un momento determinado, pero, primero, ese momento no es el mismo en todos los lugares. Por eso es tan importante bajar, reducir el foco y ver qué ocurre en otras regiones, porque este asunto, el de la violencia revolucionaria, está muy influenciado por los resultados que la investigación ha llegado con el caso catalán. Y es que, por ejemplo, la cronología demuestra que para diciembre lo peor ya ha pasado, en todos los sitios, ahí sí que no hay duda. Antes, un poco antes en algunos lugares, un poco antes en otros. La cuestión es que, casi sin dudarlo, la mayor parte de los historiadores han señalado que eso se debe a que el Estado controla los poderes revolucionarios. La cuestión es que si se baja más al suelo, uno se da cuenta que en algunos lugares esa violencia ya había empezado a detenerse antes de diciembre, antes de que tuvieran efectividad la militarización de las milicias, la sustitución de comités por consejos municipales y provinciales. Lo que yo creo, lo que yo defiendo en mi tesis, es que eso tiene que ver con los equilibrios de poder entre las diferentes fuerzas políticas en cada una de las zonas de la retaguardia republicana. Porque llega un momento siempre en que todos se dan cuenta de que la revolución no va a poder con la rebelión militar y que va a ser necesaria una guerra. Una guerra para la que hay que movilizar a la población. Y eso pasa por dejar de matarlos. Porque hay una gran masa de población ahí, en una sociedad como la española de los 30, sobre todo rural, que estaban machacándola, a la que estaban asesinando, ejecutando, le estaban incautando los bienes y, en el mejor de los casos, marginando. Cuando llegan a la conclusión de que hay que movilizar a la población, todos apuestan por ese sector social. ¿Quién consigue llevarse el gato al agua? Es aquel, depende en cada región, es aquel el que no ha participado de forma esencial en la violencia revolucionaria de los primeros meses. Y ese es el que llega a los pueblos y dice: se acabó. Yo tengo pruebas de anarquistas que van a los pueblos, por ejemplo, un pueblo de Ciudad Real, de la provincia de Ciudad Real, en la Meseta Sur, Pedro Muñoz se llama el pueblo, en el que un anarquista llegó allí, formó un sindicato de la CNT y dijo: a partir de aquí se acabó. ¿Por qué? Necesitaban a esos campesinos en su lucha por el poder. Luego, por dejarlo ahí, porque podríamos seguir, pero es un tema demasiado complejo y a mí a lo mejor se me da mal concretizar. Sobre el asunto de que has comentado tú, yo creo que es posible incluso llevarlo más allá, entre la relación entre la represión y la movilización libertaria, o los anarquistas y la represión. Es posible llevarlo más allá, porque yo creo que la comunicación de André, sobre todo, pero en realidad todas las investigaciones sobre los anarquistas demuestran que la tesis que dice que el movimiento obrero empuja a los estados hacia la democracia no se puede tomar como algo absoluto, como algo inequívoco. Porque en muchos casos los estados no responden con más derechos, sino con la represión, ¿no? En el caso de los anarquistas es evidente. En el caso de los anarquistas siempre responden con más violencia. También cabría la posibilidad de discutir qué es antes, aunque yo creo que es una discusión infructuosa, porque no depende de muchos factores, ¿no? ¿Qué viene antes? ¿La privación de derechos o la violencia revolucionaria?
Y luego, comentando un poco, bueno, esta reflexión me la sugirió la comunicación de André, y respecto a la de Ana, a mí he pensado que este tu estudio me parece muy interesante, pero tiene que ver clarísimamente con las nuevas corrientes de investigación sobre el anarquismo que emplean un enfoque transnacional, que va más allá de las fronteras y analiza precisamente esas redes entre que cruzan las fronteras y que conectan anarquistas de diferentes países. Y yo creo que seguro que lo conoces, pero me ha sugerido ese comentario. Yo creo que debería seguir por ahí. Además, yo pertenezco a un grupo, bueno, estoy relacionado con un grupo de investigación de historia del anarquismo transnacional, okay, en el que yo creo que encajarías perfectamente. Muito brevemente sobre a Primeira República, o impacto da repressão na Primeira República aos movimentos operários portugueses. Ao princípio não teve grandes resultados, mas depois acaba por finalmente conseguir ter, especialmente a partir de 25, que é quando cai o governo de Domingos dos Santos, que era de esquerda, da esquerda republicana. Depois as direitas aos poucos em Portugal vão começando a ganhar cada vez mais poder e a conseguir novas formas de repressão em Portugal em 25. E a polícia política consegue finalmente pôr termo àquele grupo que eu mostrei, que é a Legião Vermelha. Em 25 são quase todos deportados de Portugal. E depois temos a ditadura militar, em 26, 28 de maio de 26. E depois as esquerdas ainda não sentem muito bem a repressão. Aos poucos e poucos vão criando cada vez novas leis, novas repressões em Portugal. E cerca de. Depois há uma tentativa de revolução das esquerdas em Portugal, o 3 de fevereiro, que se inicia no Porto, e que depois se atrasa em Lisboa, se inicia a 7 de fevereiro. E nesse momento, quase toda a esquerda organizada pela Primeira República são quase todos deportados, presos, e desorganiza-se completamente a esquerda em Portugal a partir de então. E a partir de então, depois não há grandes movimentos organizados em Portugal, e a repressão que começa em 25 e depois também termina em 27, depois tentativa de um golpe de esquerda, republicano, mais republicano, mas também de esquerda, acaba por limpar quase, de certa forma, a esquerda organizada que havia em Portugal, desde anarquistas e comunistas e sindicalistas. Portanto, de certa forma, funcionou, a repressão acabou por conseguir funcionar em Portugal. Demorou tempo, mas as direitas reacionárias e conservadoras conseguiram pôr termo à organização e à cultura de esquerda que havia, que cooperativismo, mutualismo e tudo mais. Principalmente com os sindicatos nacionais. Sim, depois os sindicatos ainda mais acontece. É sempre aos poucos e poucos. Uhum, uhum. Novas medidas para acabar com a atividade política da esquerda em Portugal. Vale. Há mais perguntas aqui? Sí, tienes una punta. Yo quería hacer adelante. Otro comentario que prometo que será breve. Y es que uno de los asuntos que ha sugerido para la historiografía el caso español es una de las preguntas que ha sugerido el caso español, porque es el en el que los anarquistas alcanzaron mayor éxito entre los obreros y los campesinos, es cuáles son las razones que hicieron que en España se implantara el anarquismo con mayor fuerza que en otros países. Una de las ideas más fuertes es que fue la política, en pocas palabras, como las puertas para la participación política de los obreros estaban cerradas, los obreros se fueron hacia los anarquistas. El caso español parece que encaja, pero y aparentemente el caso portugués también, porque sí, esa primera república que llegó en 1910 no era una república democrática, era una república liberal en realidad, o al menos en el aspecto, claro, al menos en el aspecto, en uno de los aspectos fundamentales de la democracia de momento, que es el sufragio universal masculino, pero universal. Y en el caso de Portugal esto no era así. Sí. Entonces, bueno,
a pesar de esa república, no había acceso de los obreros a la política. Pero el caso portugués también demuestra que al final los obreros abandonaron también a los anarquistas y se desplazaron hacia los comunistas. Acabaron siendo mayoritariamente dirigidos por comunistas. Uh-huh. O al menos comenzó un proceso de lucha por el poder entre anarquistas y comunistas que acabaron ganando los comunistas. Luego, entonces, esta tesis, la idea de que es la política lo que explica o los límites de la participación política que es lo que explica la implantación libertaria, no encaja para todos los casos, no sirve. Habría que irse a otras, habría que utilizar otros factores económicos, culturales. No, es plantear el debate en los términos en los que ha preocupado a algunos historiadores, ¿no? ¿Por qué en algunos países el anarquismo echa raíces y en otros no? Inclusivamente o tipo de repressão, sobre qual é que cai preferencialmente. Porque a partir do momento em que uma repressão que caia mais sobre instituições, naturalmente vai afetar menos os anarquistas do que, por exemplo, os comunistas, principalmente a partir da divisão da Federação Maximalista. E depois da luta dentro da CGT, portanto o foco da repressão também pode manipular a duração de um ou do outro. Também o crescimento dos comunistas é mais acentuado, principalmente a partir de 25 e por diante, porque também os comunistas tinham uma vantagem em relação aos anarquistas, que recebiam dinheiro da Internacional Comunista, que é uma grande ajuda. Os anarquistas estavam, eles sozinhos, é que tinham que arranjar os fundos e os seus meios, através de sindicatos ou outras formas, para conseguir sustentar, e depois com a ditadura torna-se quase impossível ter uma atividade política para se desenvolver, enquanto os comunistas tinham, mesmo que estivessem muito mal, conseguiam ir para a Espanha ou para a França e conseguiam reorganizar-se, desenvolver novos quadros, receber dinheiro na Internacional Comunista e voltavam para Portugal e conseguiam recrutar novos militantes. Depois acaba por haver, de certa forma, um corte geracional, pelo menos na minha perspectiva. Acho que os mais jovens, a partir dos anos 20, acabam por aderir muito mais ao comunismo do que ao anarquismo. Não se vê tantos. Os jovens são quase todos em Portugal, tendem a ir muito mais para o Partido Comunista Português do que para o movimento. Para os movimentos anarquistas. E o PCP, a partir de então, cresce, sobe e desce, mas consegue enraizar-se. Apesar dos anarquistas portugueses também acabarem por receber algum apoio financeiro através da CNT e da FAI, da Federação Anarquista Ibérica, portanto também. Mas sim, não se compara. Não se compara. É um Estado enorme, claro que curso, que traz a. Claro que sim. Os próprios jornais que sabiam, eu descobri há pouco tempo que recebia cerca de $500 de vez em quando. Num arquivo em Lisboa, o arquivo de história, o arquivo histórico social, que está na Biblioteca Nacional, há bastantes recibos e pedidos de ajuda diretos à CNT e da CNT aos portugueses. Portanto, havia alguma troca de apoio financeiro entre a CNT e anarquistas portugueses, mas claro que a quantidade nunca se vai comparar. Sim, também problemas de políticos em Espanha e na Alemanha, num dos países ligados à IT, onde havia sindicatos ligados à IT, também tinham os próprios problemas e não podiam estar a simplesmente a ajudar Portugal. Tinham duas preocupações. Eu sim. Eu não sei se posso fazer uma pergunta. Tinha uma pergunta. Tinha duas perguntas para te fazer. Primeiro, gostaria que. Qual é que era a trajetória comum dos anarquistas que combateram na Guerra Civil Espanhola? Vieram todos depois de 18 de janeiro, 34, ou foi mais tardio? Ou foi antes, ou noutras voltas, iam todos aos poucos fugindo para a Espanha? Há muitos anarquistas portugueses que se envolvem na República Espanhola e, eventualmente, na guerra, quando a guerra rebenta, que já estavam em Portugal. Principalmente a partir do movimento do Reviralho, já estavam exilados em Portugal, em Espanha, principalmente em Madrid. Portanto, temos em Madrid um setor republicano, com nomes bastante conhecidos do republicanismo, que não eram necessariamente de esquerda, mas depois também vamos ter muitos anarquistas já exilados.
Há também o caso dos migrantes económicos que já estavam em Espanha por causa da crise de trabalho de 31. Há outros, então, que respondem a apelos do Socorro Vermelho Internacional, já depois de rebentada a guerra. Portanto, não há uma trajetória tipo. A maior parte vai já rebentada a guerra. Mas, no entanto, não se pode ignorar os que já estavam cá em Espanha, porque, por exemplo, este caso do Manuel António Boto, ele já estava exilado em Espanha e não era por motivos económicos, era sempre a fugir à repressão portuguesa. Portanto, não há uma trajetória tipo. Há muitos tipos de muitos motivos para ir e para o envolvimento. Sim. O envolvimento na guerra aí sim tem um motivo, que é, acima de tudo, enfrentar o advento que vinha aí, que já se adivinhava, mas também a questão da luta contra o Estado Novo. Porque a partir do momento em que o Salazar envia os viriatos, então o outro lado também se organiza e também vai responder a isso. E aí sim, verdadeiramente, voluntariamente, ao contrário dos viriatos, que são considerados voluntários, mas convenhamos, as famílias eram prometidas, no caso da morte, com basicamente uma subsistência para a vida. Ora, eles são mobilizados principalmente na zona da Beira Interior, que era uma das zonas mais pobres de Portugal. Portanto, convenhamos que uma promessa de subsistência familiar não é exatamente um motivo para voluntarismo. E ainda por cima no caso da morte. Portanto, eu acho que há muitos motivos. Falaste ao bocado de um tio Lázaro, isso é um pseudónimo de... Sabes quem é esse pseudónimo? O tio Lázaro. Ele era do Socorro Vermelho. E era do Socorro Vermelho? Não, era anarquista. Ok, então ele foi ajudado então por esse tio Lázaro e depois é que na fronteira que é ajudado pelo Socorro Vermelho? Sim, o tio Lázaro era então um anarquista, um vendedor de petróleo em Reguengos de Monsaraz. Eu não sei ainda o nome verdadeiro porque há registros da prisão dele no Registro Geral de Presos, mas sem nome. Portanto, só aparece como pseudónimo. Sim. Tio Lázaro seria Lázaro e chamar-lhe um tio porque era o Lázaro de Monterreguengos. mas o tio Lázaro era já conhecido e identificado pela PVDE. Porque já não eram os primeiros portugueses que ele ajudava a fazer a passagem, porque como era vendedor de petróleo, tinha uma carroça em que permitia esconder portugueses que queriam passar para a Espanha, já antes da guerra. Sim, sim. Já também lá está por questões económicas e para fugir à PVDE. Uhum. E quem é que ajudou do Socorro Vermelho? Eram portugueses ou já espanhóis que depois ajudaram? Já da República Espanhola. Já do Socorro Vermelho, ok. Sim, sim, sim. Já mobilizadas em Espanha. Estes três Manuéis, Manuel Ferro, Manuel Boto e Manuel Firmo, inicialmente são presos em Badajoz. E são presos como criminosos comuns. E são libertados por pessoas, um guarda que conheceu e recebeu um recado que aconselhou a deixá-los ir e, portanto, eles foram libertados sem perceberem bem como. e depois o Manuel Firmo perde-se o rasto. Não, eu até agora ainda não encontrei o rasto do Manuel Ferro. Peço desculpa. Manuel Firmo e Manuel Boto têm o rastro, principalmente Manuel Boto tem um rastro muito conhecido porque já no Brasil publicou, está no arquivo do ICS, no História Social, tem todo o relato em estilo de diário dos dias da chegada à Espanha, portanto ainda antes da guerra, à ida para o Tarrafal, portanto já em 1940. E Manuel Firmo publicou esse sim um livro também de memórias, portanto também tem um percurso na guerra muito bem traçado, que teve
enquanto que o Manuel Boto acabou por ir para o Brasil e depois voltou para Portugal e morreu em Portugal, Manuel Firmo conheceu a mulher na fuga pelos Pirineus, para a França, já depois do fim da guerra, e portanto morreu em Barcelona, viveu sempre em Barcelona e ficou cá. E nunca mais quis voltar a Portugal. Mas já me estendi. Eu também tenho algumas perguntas para os três ponentes. Empezaré com Ana. Has hablado de unas biografías muy interesantes. Yo tengo una pregunta más general. ¿Qué tan alto ha sido el número de los portugueses que cruzaron la frontera, que participaron? ¿Sabemos algo de esto? Y también, ¿cuáles han sido en general sus trayectorias posteriores? Uh-huh. Aquí hemos visto dos ejemplos, entonces, en términos más amplios. Vale, entonces, para Isaac, mis preguntas serían, has dicho, los anarquistas no han sido los únicos malos, entonces, ¿quién ha sido el, entre comillas, más malo en este caso concreto? Y la segunda pregunta sería, estamos hablando del ámbito rural, que me imagino se distingue mucho, por ejemplo, de lo que pasaba en Madrid. Y la pregunta que me surgió, ¿cuáles han sido las razones, en este caso concreto de Castilla, la nueva, para esta violencia? ¿Si ha habido diferencias en comparación con otras regiones de España o precisamente con esta dinámica entre el mundo rural y el mundo urbano? Y para André, también dos preguntas. Si ha sido algo que se centró en las ciudades y en las capitales o también ha tenido una repercusión rural, esa es la pregunta número uno. Y la segunda, por más que nada por mi desconocimiento, me gustaría saber en qué medida esta represión de los años 19 y 20 es comparable con la represión en los primeros años del Estado Novo. Si hay diferencias, si hay puntos en común. Bem, quanto ao número de portugueses, a primeira tentativa de contagem, e até agora a única tentativa de contagem que há, foi feita por César Oliveira, uhum. E aponta para à volta de 5 mil portugueses, arredondando, 5 mil portugueses no lado republicano, uhum. E por volta de 400 do lado franquista. Neste tal grupo enviado por Salazar. Eu estou a tentar usar uma metodologia prosopográfica, portanto, eu selecionei a zona de Setúbal e Margem Sul como estudo de caso, claro, abrindo a possibilidade de abrir a zona para a zona do Alentejo e do Algarve. Sim. Mas, idealmente, focando-me nesta zona. Até agora, concretamente, comprovadamente, anarquistas da margem sul de Setúbal, há 9. Mas, claro que é um número sempre em aberto, porque envolvidos na Guerra Civil de Espanha, que eu ainda não tenha comprovado que são anarquistas, portanto, que inclui comunistas, republicanos e outros que ainda não sei, que não sei se terei a confirmação da vertente ideológica, à volta de 150. Como tem um foco geográfico, claro que serão sempre mais, mas o meu objetivo é estabelecer um perfil. Sim. Para depois poder aplicar a mesma metodologia ao resto do país. Sim. E idealmente mesmo trabalhar com investigações que estão a ser feitas já em Espanha, e concretamente com a questão das vítimas e eventualmente com a questão das exumações
porque pode haver portugueses que ainda não estejam identificados. As trajetórias posteriores à Guerra Civil? Depende. Claro. Porque há casos que do anarquismo, passando pela Guerra Civil, durante a Guerra Civil, enverdaram pelo comunismo. Há outros que, acabando a Guerra Civil, enverdaram pelo comunismo. E outros que, acabando a Guerra Civil, desvincularam-se da política. A maior parte manteve-se no anarquismo ou nos grupos anarcossindicalistas, sempre muito ligados à CGT. Portanto, muito mais anarcossindicalismo do que anarquismo como era no início do século. Sim. O que é certo é que a maior parte foi parar ao Tarrafal, tendo alguns morrido lá. Sim, sim, sim. Mas a repressão, aí já a PIDE, mas inicialmente a PVDE, fez muito bom trabalho. Melhor, se calhar, do que eu vou fazer alguma vez, é identificar quem participou na Guerra Civil de Espanha. Sim, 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 sim. Para os prender a seguir. Sim. Bueno, los principales responsables de la violencia en esta región son los socialistas, muy principalmente, y en segundo lugar los comunistas. Son ellos los que tienen la hegemonía en comités, sobre todo la UGT, y en milicias, sobre todo los comunistas. Ellos son, por tanto, los que se llevan la palma, ¿no? Los responsables de la mayor parte de las muertes. Aunque es importante tener en cuenta que los anarquistas también ejercieron la violencia sobre la población allá donde tuvieron el poder. Y sobre las razones de esa violencia, desde luego, no soy desde luego el primero que ha abordado el asunto en la sociedad rural, y ha habido otros que han demostrado que las principales razones, naturalmente, son sociales y sobre todo políticas. Es decir, acaban con aquellos que desde el punto de vista económico o cultural, incluso porque ocupan una posición de estatus mayor que el resto de la población, como por ejemplo los jornaleros, a esos los destrozan. Pero sí es cierto que no a todos, no les quitan las tierras a todos y no acaban con todos, no todos sufren la represión. De modo que también hay razones políticas. La mayor parte, por supuesto, la mayor parte de las víctimas de la violencia revolucionaria en esta zona, contando con las víctimas o con la cifra que todavía tenemos que dar por válida relativa a Madrid, porque todavía no se ha hecho, son propietarios y labradores. Son gente del campo, campesinos, medianos y pequeños propietarios, arrendatarios, aparceros. Pero claro, dentro de esos campesinos que son asesinados, la mayor parte son de ideología conservadora y reaccionaria. Yo, ese conflicto entre si realmente los matan porque son campesinos o los matan porque son de derechas, derechistas, es algo que es imposible de resolver, dada la naturaleza de las fuentes, porque los testimonios de las personas que denuncian la muerte de sus familiares no dicen, no suelen decir la causa. Lo mataron por esto, lo mataron por aquello, porque ahí no había palabras. Iban a su casa, lo cogían, se lo llevaban, lo mataban, si no, lo metían en la cárcel y lo mataban al poco. De modo que yo creo que es un conflicto irresoluble. Pero es que, además, yo creo que también es un debate también hasta cierto punto infructuoso. Los mataban, desde mi punto de vista, por las dos razones. Porque eran porque tenían un cierto estatus mayor que los jornaleros, que los pobres, que aquellos que no eran considerados campesinos, que eran braceros o jornaleros, y porque también porque eran de derechas y habían
defendido a sus patrones, que eran los grandes propietarios, que desaparecieron del mapa, por supuesto, cuando las armas sustituyeron a las palabras. Relativamente aos locais onde eram praticados esses atos de violência política, normalmente todos eles são em zonas urbanas. É efetivamente um fenómeno urbano português, especialmente tanto no Porto como em Lisboa. Às vezes há casos de operários do Porto que vão de propósito a Lisboa, alugam um hotel com as melhores condições, bebem, comem e depois fazem um atentado e depois são presos, como já fiz. Primeiro desfrutam e depois faziam um atentado. Mas é praticamente fenómeno entre Porto e Lisboa e nas periferias do Porto e Lisboa também. Mesmo zonas à volta do Porto, muitos também vinham assim, Matosinhos e outras terras à volta. Eu não sei de Lisboa, por acaso não dei muita atenção, dei mais atenção aos do Porto, mas sim, devem ser grandes cidades e periferias, essencialmente. Eu não sei se. Já talvez tenha havido um ou outro fora das grandes cidades, mas é essencialmente no Porto de Lisboa que aconteciam. E eram as centenas por ano que haviam, era mesmo muita intensidade. Depois é difícil saber se eram mesmo todos no momento operário ou não, se eram pessoas que se calhar poderiam estar aliás momentos republicanos. Fica assim, porque depois a imprensa cria muita polémica à volta disto, poderia estar a exagerar, dizer que tudo uma grande. Um complô marxista, revolucionário, quando se calhar poderia não ser. Tem um bocado difícil de perceber as motivações políticas por trás desses atentados. Relativamente à diferença entre esta repressão que começa nesta altura, já no sidonismo até, e que depois se desenvolve com a sua origem da tradição maximalista, há algumas semelhanças, por exemplo, no destino, eles eram levados para a prisão do Aljube, onde passaram depois muitos que foram. Que depois no Estado Novo também vão, decidirem para o Tarrafal. Neste caso, passavam do Aljube para prisões, e por exemplo, para a África, quase todos. Os piores iam para Timor. Quanto mais longe de Portugal, pior eram os criminosos políticos, mas normalmente iam para a África. Os piores dos piores é que iam para Timor, iam ficar por lá e nunca mais voltavam. Mas eu acho que a maior relação entre esta polícia política e depois do Estado Novo é, de certa forma, parece haver alguma continuidade. De que as técnicas de repressão que depois são praticadas no Estado Novo começam já a ser desenvolvidas para essas polícias políticas da Primeira República. Aqueles políticos conservadores de direita, católicos, que em Portugal começam a promover estas ideias de reprimir o bolchevismo, vão desenvolvendo já na Primeira República e depois no Estado Novo vão se tornando mais eficazes, mais vão aprimorar. Até mesmo os documentos da PID são muito parecidos com o da Polícia de Segurança do Estado, o formulário que eles usam para preencher o interrogatório e tudo mais. Por isso, há mais uma continuidade, apesar de haver algumas semelhanças, talvez também batiam e morriam nas prisões, mas nunca se consegue, não se chega ainda àquela brutalidade do Estado Novo. Aproxima-se, mas não é tão brutal como o Estado Novo. É dizer, há uma espécie de uma subida de eficácia do aparato repressivo que se efetuou no ano 26, 27... E por diante, até criarem as polícias políticas mais... Sim. É sempre só isso. También en este sentido han habido continuidades personales en el aparato represivo o ha habido muchos cambios entre el año 20 y el año 26? Normalmente, os mudanças de pessoal, eu não só estou na Primeira República, por isso só vi até 26, normalmente eles mudavam consoante o partido que estava no poder. Chegavas ao poder, metias o teu fiel lá para reprimir os teus inimigos políticos. Uhum. Normalmente era assim. Depois, a uma certa altura, começa a estabilizar, torna-se mais autónoma esta polícia. Normalmente, a partir de 24, 25, e então, mesmo com mudanças de governo, eles mantinham-se lá. Já não conseguiam mudar. Depois a polícia já tinha força por si só para não ser alterado consoante o governo que estava lá. Muito bem. Mas depois não sei se os que estavam na Primeira República depois no Estado Novo claro. Seriam os mesmos. Eu gostava de ver isso. Yeah.
Vale, muy bien. Entonces, creo que si no hay más preguntas desde el público, agradezco a todos su asistencia y sobre todo a los comunicantes por sus comunicaciones y el debate, que me ha parecido muy fructífero. Muchísimas gracias y si no me equivoco mucho, a las 6 abajo hacemos el acto de clausura, a los que todos están invitados. Muchas gracias y un aplauso para los comunicantes.